gerador tá lá ligado. Aí, o Salsicha Amaro acabou de fazer uma pergunta super legal, que tá no filme Tapete, que eu pus agora de manhã. Ele pergunta por que eu ando na faixa do meio e não na faixa da direita. Então o que acontece? Eu tô leve e eu ando a 70 milhas por hora. Tô andando a 116, 118 quilômetros. Subo morro aí na última marcha. Então o que acontece? Se eu andar na faixa da direita, quando chegar as saídas, vai ter o carro que tá saindo e ele vai diminuir de 70 para 60, 55 milhas por hora. E também tem uns carros que estão entrando na estrada. Então para evitar eu ficar no freia, acelera e também evitar um acidente, uma batida, eu já vou andando na faixa do meio. Obviamente se eu tiver pesado, eu vou ver uma subida, alguma coisa, eu vou passar, eu vou jogar na direita. Então eu tô sempre esperto, mas ali em Nova Jersey, ali, vamos ver o vídeo, é faixa do meio, eu quero saber. É muito trânsito, muito entra e sai na estrada. Então eu acho que eu respondi a sua pergunta, foi muito boa a sua pergunta, a sua dúvida.